Eu não estou enxergando. Suas córneas foram afetadas. Eu vou me recuperar. Há esperança, mas sua visão jamais será a mesma. Eu estou enxergando tudo. Nós podemos fazer um transplante, uma operação. Eu vou ficar cega. Jane, sou o Sargento Chang. Você se lembra do rosto do assassino? Não. Por favor. Eu tenho medo. Fique calma.